quadra? É que Yana é tão chato que eu tô me perguntando se eu não coloco Double Tenacity. É que eles têm um Mu e um Ryze lá. E um Jayce. Calma. Quem é o suporte do time adversário, mano? O time deles ali tá bizarro, de bizarro. Nossa, que Yana jungle, rapaziada. Tô contra um Ryze. Droga, não devia ter botado tanta tenacidade na runa. Tá, vamos pensar. O Ryze, ele provavelmente vai upar o slow no nível 1 e ele tem a runa de velocidade. Então, se for pra trocar com ele, eu tenho que garantir que a minha troca vai ser rápida o suficiente pra voltar bem quando ele ativa a runa, logo não tomo muito dano. Depois disso, eu posso tentar bater na wave. Eu tô de conquistador, que não é muito legal contra a Ryze. Então, o segundo back eu vou tomar bastante pressão. Eu tenho que tomar cuidado com isso também. Tá, ele não tá vacilando, ele não tá chegando perto demais. Agora ele deu uma pequena vacilada. Dale. Fizemos a nossa troca. Se eu tivesse de pezinho, ia ter dado bem melhor isso daí que eu fiz, mano. Será que eu consigo matar, mano? Eu acho que não, mano. Foda-se, eu peguei o First Blood. Eu sempre erro a porra do Q flecha, eu não entendo isso, mano. Eu matei o cara igual, então muito foda-se, tá ligado? Muito foda-se. Pra mim deu excelente. Bem, a partir de agora, eu não consigo mais solar ele, tá? Por causa da regen que ele tem e que eu não tenho. Então, tipo, eu matei ele uma vez, só que agora essa lane aqui, ela ficou perigosa demais pra mim. Eu vou sempre deixar ele dar push e ficar de boa debaixo da minha torre. Safe. Ryze não foi. Infelizmente, eu fui ajudar o meu time. Daí eu perdi um pouco de push aqui no mid. Isso quer dizer que eu tô correndo um pouco de risco de ser frisado pelo Ryze. Então, logo eu tenho que me lembrar que não é pra ajudar o time nunca, em nenhuma circunstância. Ó, tomei freezing. Mentira, o Ryze, aparentemente, ele não sabe o que ele tá fazendo. Então, ele vai dar push. E eu cancelo meu recall por causa disso. Excelente, excelente gank do Kayn. Bem, os caras pingaram que o jungler tá pra bot side, então eu consegui uma ward legal ali. E spotou o cara pra gente, ele tá ali. E agora eu vou dar esse reset tranquilo, de consciência limpa. Tá, tanto faz. O Kayn tá ficando fidado. A gente tem Yumi, mano. Sim, a gente tem Kayn e Yumi. Isso é bonito de se ver, mano. Olha esse Ryze como ele corre, mano. É o Surfas, mano. Cara, esse game aqui tá sendo mágico, pô. O Ryze tá rotacionando, gankando os caras, fazendo tudo e tá dando tudo errado. Ele não pega uma kill. Só perde wave e gasta recurso. Tá incrível esse jogo aqui. Até consegui tirar uma plate a mais. Mata esse porra. É, mano, tem um Kayn snowballado com uma Yumi. Os caras só tão muito fodidos, né, mano? A gente tem um Ezreal, ou seja, um ADC que o Sup vai ter muita dificuldade em dar pick-off. E um Yasuo, que também é muito difícil de dar em pick-off com o Ryze e a Mumu. Ai, Yumi. Foda.
Eu acho que eu vou lançar uma dança da morte aqui, afinal o Ryze tá 1-6, que é o AP deles, né? É o AP deles. Mano, Caim. Cara. O cara de 6-2 foi pra 6-5, mano. Num jogo que tá dependendo dele, mano. Seis, seis. Esse jogo aqui vai ser pegado, viu, mano? De 6-2 pra 6-6. Vai, Caim. Isso, esse é o pick-off que a gente precisava. Boa, garoto. Não tá burstando nem mais aquele ali? Sério, cara? Você não consegue nem matar mais o Ryze, Caim? Beleza, o cara ficou fraco. O Caim ficou tão fraco que ele não consegue nem mais matar o Ryze sem mana. Teria sido solado se o Ryze tivesse mana. Meu Deus, sai do mid. Velho. $300 de gold, tá faltando. Mano, fechar esses 300 de gold sem precisar ir base ia ser muito legal. Porque daí eu não vou precisar vender nem a adaga, nem a lâmina. Bem ganancioso que eu tô fazendo aqui, beleza? Bem ganancioso. Falta só 150. Ganancioso, mas a não ser que vocês tenham sido mecanizados, beleza? Mentira, eu só bati parado, não mecanizei ninguém agora não. Depende, acertar skill shot dá pra considerar mecanização, mano? Eu acho que não, porque é simples demais, tá ligado? Eu não considero acertar skill shot ser mecanização, mano. Jesus amado, mano. Ai, tomei essa buçanha, mano. É, joguei com o cu aí, beleza? Se eu tivesse acertado o Airblade, a Yumi não tinha morrido, mas tô indo pro inibidor aqui. Bem, é só isso que a gente precisava fazer com esse barão. Inibe. Inibe bot, excelente. Tudo que eu precisava, cara. Tudo que eu queria. Você jogar com Yumi, não? Me sinto Capitão América? Pois então, Caim. Você devia estar falando que eu que sou o Capitão América, né, meu amigo? Porque a maneira que eu tô salvando esse jogo aqui, parece até que eu sou um exército de um homem só. Morreu outro ali. Oh, ainda bem que eu tô no bot. Porque eles vão ter que responder com dois mais aqui. Já que eu tô tão forte assim. Daí eles não vão levar muita coisa, não. Mano, o Caim morreu com o Baron em 30, mano. O Jace agora morreu com o Baron em 17. O Israel morreu? Onde que o Israel morreu, mano? O Israel morreu, eu não sei como, nem onde. Mas ele morreu, eu sei que ele morreu. Bem, é pra esse barão aqui ser nosso, né, mano? Eu consegui dar um pick-off na Kiana. Perfeito, perfeito. A Yumi desistiu de todo mundo do time dela. No caso do nosso time, né, mano? Daí sobrou eu aqui. O Yasuo Imortal, 12/1. 3k de gold na bag e se recusando a voltar, porque é indiferente.
É só jogar isso daqui com paciência. Quando o set conseguir alcançar o bot, todas as lanes vão cair, mano. Alcançou. O set morreu, mas a gente vai pegar a triple inib. Mataram a Kiana. Safe. Triple inib, triple inib. Quadra? Triple. Mas eu acho que eu matei os quatro, não? Bem, é só dar GG agora. 6k de gold na bag. Sem comprar o último item. Vem, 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 vem. Dá-lhe. Não foi, não saiu o quadro, infelizmente. Mas matamos geral. GGM de gap? É, então, se o cara que tava contra mim na lane falou, não vai ser eu que vou discordar, né?